Amor, vem aqui. Amor, vem aqui, amor. Corta a corda, corta a corda. Vai salvar a velha. Mas quer que eu corta a corda? Mas também já tá na hora já. Vai. Agora vai. Acredito não, Segurar esse... Não, meu pai do céu. Vai segurar esse carro, rapaz. Vamos saber o que foi. Não vai salvar a velha. Já se esqueceram de enterrar, já se esqueceram. Senhora do céu. O quê? Não acredito. Não, vai o carro, vai sair o carro. Eu por mim. Vai salvar a mulher, cara. Opa, tá na hora. Já dela aí. Podia essa corda tá amarrada mesmo pra puxar ela pra ela parar de preso. Falando que eu não, só pra o cara perder o tempo. Nós ficamos matando um gente.